Sintonia 14 hoje está aqui com um grande técnico. Afinal, são tantas conquistas, são tantos objetivos que já estão sendo alcançados. E agora, junto conosco aqui, é um privilégio receber o Banana técnico do CAD. Hoje nós estamos aqui. Conta para nós, primeiro de tudo, qual que é o segredo? Qual que é o mistério dessa conquista, primeiro na Liga Nacional, primeiro na Chave Ouro, enfim? Como que é para você estar aí assumindo essa grande responsabilidade? Acho que o segredo é justamente o trabalho de equipe, né, que a gente está realizando aqui dentro. Tanto a comissão técnica, né, o departamento médico, o pessoal da rouparia, preparação física, os jogadores. Então, a gente fazendo esse grupo aí, todo mundo trabalhando junto, né, com cobrança, a exigência, cada um dentro das suas limitações e acreditando no que a gente está passando, com certeza o êxito é grande, né? O êxito é conseguido por isso. Então, a fórmula não é muito mistério, é questão do trabalho. Hoje você tem um elenco aí que a gente dá para dizer que é o melhor em dois campeonatos. E assim, para você, como que você avalia essa caminhada desses meninos que estão aqui? Como que você avalia essas conquistas até agora? Olha, de uma forma muito positiva em relação ao grupo que a gente está trabalhando. Os jogadores são de muita qualidade, né? Desde que eu cheguei aqui, eu coloquei para eles que eles têm muito potencial. E, claro, uma metodologia que a gente está implantando aqui dentro, né? Eles tinham que acreditar no que a gente está transmitindo, até porque não viria para cá para atrapalhar e dar sequência ao trabalho que sempre foi muito bem feito aqui dentro. Então, eu acho que o importante é isso, a gente saber da qualidade da equipe que tem e a gente conseguir botar isso em prática, para que eles consigam ter nessa prática o desenvolvimento por um lado positivo. Mas a gente tem muito potencial para jogar em qualquer lugar do Brasil, né? E conseguir os pontos e manter essa primeira colocação, que é muito importante para a cidade, para o estado do Paraná e principalmente para essa torcida. O bom é que assim é duas em uma só, em uma única grandiosa equipe, com você assumindo toda essa equipe aí. É um privilégio para nós, guarapuavanos, para nós de todo o estado do Paraná, ser bem representado aí nessas duas grandiosas competições. E para nós é um privilégio imenso. Para mim é uma satisfação muito grande, né, como profissional, né, já passei em vários lugares, né, fiquei 12 anos fora do Brasil, já tive várias culturas de trabalho, que a gente, quando estava fora, trabalhei já um pouco no Paraná na época, em 2002, 2001, depois Santa Catarina. Então, voltando para o Paraná, que é um dos melhores campeonatos do Brasil, em termos de técnica e de qualidade, competição, eu acho que é importante para nós profissional, principalmente para mim como treinador, vindo para cá, e num projeto muito grandioso como que é aqui do CAD, da cidade de Guarapuava, onde a torcida, né, ela envolve todo mundo, ela faz um espetáculo muito, muito bonito dentro do ginásio na época dos jogos. Então acho que isso que é legal e eu me sinto honroso de participar dessa condição de levar essa equipe cada vez mais para o alto. E olha que, pelo que eu também ouvi perante diversas mídias, estão dando um foco a mais em Guarapuava e a partir desse momento, né, como está essa fase incrível aí do CAD, eles vão ter mais atenção, vou voltar os olhos aqui para a nossa cidade, para esse grande time que está sendo conduzido por você. Então, assim, como eu já falei, a gente só agradece por você estar aqui, deseja muito sucesso para vocês nessa caminhada e que continue assim, trazendo vitórias, trazendo conquistas, a alegria no rosto de toda a nossa cidade e de todo o estado do Paraná, afinal são dois campeonatos. Eu agradeço as suas palavras, né? Eu acho que isso é importante. Como eu falei, a gente está numa fase muito boa, espero que a gente consiga lá em dezembro manter essa fase. A gente sabe que a gente pode ter muito obstáculo durante essa trajetória até dezembro, mas a gente vai estar muito preparado e a gente tem que aproveitar, né, essa fase, porque com seriedade, com trabalho, né, todo mundo falando o mesmo idioma, né, que eu sempre coloco isso para o grupo. E é bom, né, para nós aqui, como você falou, a repercussão é muito grande, né, em nível Brasil, né, vocês da imprensa que ganham também com isso, a divulgação da cidade, e isso é importante para todo mundo. Com certeza. Então, boa sorte para vocês e, para ficar bem claro, Banana só no apelido. A Banana é um apelido desde pequeno, né, que eu tenho, mas meu nome é João Carlos Barbosa,
Mas é uma coisa que não me preocupo, né? Até porque era uma brincadeira que meu tio, né, me chamou, pô, seu banana, e então ficou, né? Então pegou e até às vezes eu questionava, como é que você é treinador com o apelido banana? Mas eu acho que isso é fantasia, né? Mas na vida profissional é totalmente diferente, né? Sou um cara muito profissional, muito ativo, cobro muito, exijo muito, mas também, ao mesmo tempo, a gente sabe diferenciar essa parte de brincadeira. Sabe todos os limites, então é um grande guerreiro. Banana, parabéns novamente, sucesso para vocês, para toda essa galera que está aqui, esses incríveis jogadores aí, que são grandes talentos. Temos o artilheiro também da nossa cidade aqui. É, isso é importante, né? Então, aquilo que eu falei, tudo é um conjunto de um trabalho que todo mundo acreditou e está acreditando. Então, acho que isso é importante. E os destaques, mesmo a equipe no conjunto, ela começa a ter o protagonista. E isso que acontece aqui dentro desse clube. Até que eu falei, eu não quero que seja um atleta. Todo mundo vai ter sua oportunidade e tem que aproveitar esse momento feliz. E agora nós estamos aqui com o Bruno Petri. Bruno, para você, vice-artilheiro aí da Liga, vice-artilheiro da Liga, né? Isso, vice-artilheiro da Liga Nacional. Como que é para você? O que que você tem nos teus pés aí, rapaz, de tão bom assim para fazer tantos gols, para ser um dos destaques aí do CAD? Na verdade é bastante treinamento, né? A gente procura estar treinando bastante finalizações e para quando tiver oportunidade nos jogos estar conseguindo, né, ter êxito nos gols. E também tem os atletas aí, tipo, de muita qualidade nossa equipe, que propicia bastante espaço e propicia bastante lances de gol. Então eu tenho sido abençoado aí e bastante mérito também para os guris aí que têm conseguido me servir bem e eu estou conseguindo fazer os gols. Isso, então é uma grande equipe que joga junto, sabe jogar junto, né, Bruno? Verdade. Tem, se tu for ver, a nossa equipe fez, acho que praticamente quase 50 gols, né, no campeonato, né? Então são muitos gols e muitos jogadores vêm fazendo gol e eu, graças a Deus, eu tô sendo um deles. Mas é tudo mérito do grupo. O grupo todo tá se empenhando, tudo em prol de um resultado maior, né? Que são as vitórias, que é o bem do grupo. E aí os resultados individuais fica para o segundo plano. Né? E você veio ano passado lá de Santa Catarina, é isso mesmo? Para cá ou não? Eu sou natural de Santa Catarina. O ano passado eu já estava aqui, mas eu vim do Rio Grande do Sul. Sim, do Rio Grande do Sul, jogava lá e veio ser um dos destaques aqui dessa grande equipe. É verdade. Ano passado, infelizmente, né, eu sofri com problema na lesão no pé esquerdo durante a temporada toda. E esse ano, graças a Deus, aí, clinicamente 100%, estou conseguindo ajudar um pouquinho mais a equipe. E voltou com tudo, né? Graças a Deus tem dado tudo certo. Isso é muito bom. E para você, assim, sabendo os desafios, a dificuldade da Liga, da Chave Ouro, enfim, para você, qual que é o time assim que você avalia que o CAD tem que ficar mais com os olhos atentos ali? Cara, na verdade, todas as equipes que entram nessas competições, elas são muito fortes, né? Até a última equipe que a gente venceu, que foi a equipe de Tubarão, que teoricamente deveria ser um jogo mais fácil por a gente estar na liderança e eles estarem em último. Todo mundo pode ver que foi um jogo complicadíssimo. Então não tem que pensar que tem uma equipe a ser batida ou uma equipe mais forte, mas sim entrar em todos os jogos com o mesmo nível de concentração, porque quem está nessa competição é porque tem muita qualidade. Então a gente tem que respeitar todo mundo e trabalhar da mesma forma para poder vencer todos. Beleza, Bruno. Para fechar, então, convida a galera para vir no Joaquinzão, os torcedores fiéis e toda a galera para prestigiar a final, primeiro nos dois campeonatos. Desejamos toda a sorte para vocês, parabéns e convida a galera aí. Primeiramente, muito obrigado e, como sempre, que a galera sempre nos apoiou, essa torcida maravilhosa que nos acompanha sempre. Mais uma vez, o Cascavel aqui dentro e contamos com o apoio de vocês. Vocês são essenciais para a nossa equipe estar conseguindo bons resultados. Aí, obrigado, Bruno. Bruno Petri, corre lá. Bom treino para você, toda essa galera, todo esse elenco aqui. E nós não poderíamos deixar de estar presente para trazer todas as informações do CAD atualizadíssimas. Primeiro na Chave Ouro, primeiro aí também Paranaense, enfim, na Liga. Olha só, é o CAD dando um show e você acompanha tudo isso muito mais aqui junto com a gente no Sintonia 14.